Olá, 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 e olá, muito boa tarde, sejam todos muito bem-vindos e muito obrigada. Temos aqui a Adriana, que bom ter-te aqui a rir connosco. Sejam todos muito bem-vindos. O meu nome é Sabrina. Hoje temos aqui uma convidada também muito especial, que é uma bem disposta, como já podem ver, é a Liliana Patrício. A Liliana tem um projeto muito, muito giro, que agora vamos conhecer melhor todo o percurso profissional dela. Obrigada a quem está agora a assistir e obrigada também quem vai ver depois o nosso ciclo do Riso semanal. Bom, Liliana, tens um projeto lindíssimo, com um nome fantástico. Muito bem-vinda ao programa de hoje. Happiness Factory é o nome do teu projeto, penso, principal. Mas como chegaste até este projeto? E queríamos saber muito, muito, muito qual é o teu percurso todo. Bem-vinda, Liliana. Obrigada, Sabrina. Obrigada pelo convite e obrigada por este momento de riso, porque rir também é felicidade. Aliás, rir promove muita felicidade e já vou falar um bocadinho mais disso para a frente. Mas então dizer boa tarde a todos aqueles que nos estão a ver agora em direto ou que vão depois acompanhar. E é isso mesmo, eu fundei a Happiness Factory, em português a Fábrica da Felicidade, porque houve uma altura da minha vida em que eu fui de facto profundamente infeliz. E às vezes é preciso nós vivermos o outro lado da moeda, para depois valorizarmos, as coisas melhores e valorizarmos o riso e percebermos o quão é importante estas pequenas estratégias. No nosso dia a dia. Então, houve uma altura da minha vida em que eu desejei muito ter uma fábrica de felicidade, em que eu fosse lá, tipo medicamento, sabes? Vais à farmácia e em vez de comprares um Benuron para a dor de cabeça, tomas uma pílula para a felicidade. Muito melhor que um Benuron, não haja dúvida. Então foi um bocadinho isso que eu pensei quando pensei na Happiness Factory, pensei precisamente nisso. Foi o juntar, no fundo, uma série de coisas que foram acontecendo ao longo do meu percurso de vida pessoal com a minha vida profissional e associando aqui esta ideia. De facto, seria incrível que nós tivéssemos uma fábrica onde pudéssemos mandar produzir felicidade, porque todos nós, a determinada altura da nossa vida, até porque há a adversidade, os problemas, os conflitos, inclusivamente a doença mental, fazem parte da nossa vida. E mais cedo ou mais tarde, todos nós temos períodos de maior tristeza, maior angústia, preocupação, stress, ansiedade, depressão. E o mais importante, e até porque eu sou formada em psicologia, e cheguei a uma altura da minha vida em que eu sentia que aquilo que era o trabalho que eu fazia com as pessoas perdia-se um pouco, no sentido em que muitas das pessoas vinham a mim porque tinham algum tipo de desafio pessoal que, associado com o profissional, era difícil de lidar. Então era quase como se nós tivéssemos, depois das 5 ou das 6, quando as pessoas saíssem do trabalho, vinham às sessões trabalhar-se e promover a sua felicidade. E no dia a seguir os problemas estavam todos lá. E muitas, porquê? Porque muitas das vezes entravam às 9 da manhã num sítio, num ambiente de trabalho difícil, onde nós entramos e respiramos preocupações e conflitos e mau ambiente, intrigas, imenso stress e um enorme desejo de estar noutro sítio qualquer em vez de estar ali. Isto, na minha perspectiva, tornou-se improdutivo, ou seja, nós estávamos investindo numa coisa que era completamente destruída no momento a seguir. E como eu sou formada também em neuropsicologia, ou seja, eu, no fundo eu conseguia perceber aquilo que estava a acontecer no cérebro das pessoas a nível neuroquímico, porque tudo aquilo que são os nossos comportamentos acabam por ter uma tradução neuroquímica que depois dá origem aos nossos sentimentos e às emoções que estão por detrás. E é muito interessante nós percebermos esta relação. E aí foi quando eu comecei a estudar um bocadinho mais este lado bom da vida, porque de facto nós não precisamos todos de chegar a um ponto em que já temos uma série de sintomas durante um determinado período de tempo, para depois termos um diagnóstico clínico de um burnout,
uma perturbação generalizada da ansiedade, ou até mesmo uma depressão. Às mínimas coisas, há imensa coisa que nós podemos fazer no sentido de prevenir, de evitar isso. Então comecei também aqui a entender que, por mais que as pessoas fizessem fora do trabalho, ou seja, das 6 às 9 da manhã do dia a seguir, havia ali um gap de tempo entre as 9 e as 6, em que tinha que acontecer ali alguma coisa. E foi aí que eu comecei a perceber a importância da felicidade no trabalho. E comecei a estudar do ponto de vista científico um bocadinho melhor essas questões e qual é que é, no fundo, a responsabilidade individual que nós, enquanto indivíduos, temos e a responsabilidade das empresas também nisto. E há muitos colegas meus que trabalham a felicidade e eu, como sabes, e quem não sabe, começar a ver, fica a saber, que eu venho do meio académico. E gosto muito de trazer a ciência, porque a ciência explica imensas destas coisas que nós, até o yoga do riso, não é? E os benefícios do riso estão provados cientificamente, não são coisas que nós simplesmente nos lembramos de, ah, agora vamos mandar umas gargalhadas, o nosso cérebro é um parolo e não percebe o que é que nós estamos Honestamente. a fazer. E ainda há pouco eu estava a partilhar isto, porque uma das máximas do yoga do riso é fingir, fingir até atingir. E isto pode parecer uma parvoíce, literalmente, a quem não sabe nada de yoga do riso e que ouve isto pela primeira vez. Mas a verdade é que isto é tão científico, que eu acho que as pessoas têm noção disso. Essa é chave no yoga do riso, é chave. Até na vida, não é? Porque o nosso cérebro acaba mesmo por acreditar. Estou, sou feliz, sou feliz, sou feliz, sou feliz, sou feliz. Repite isto a ti próprio 3 dias seguidos e depois vais ver se não começas a pensar de Sabes que eu acho outra forma. Exato. uma coisa, Sabrina, é que as pessoas, não, na generalidade, nós não temos bem a consciência, a noção, do quanto influencia, os nossos hábitos e que aquilo se torna realmente automático no nosso cérebro. Porque o nosso cérebro é energeticamente eficiente. O que é que significa isto? Que ele está sempre a encontrar formas de poupar energia. Então, quando perante um estímulo há uma resposta, ele aprende aquele caminho. E quando aquele estímulo volta outra vez a aparecer, em vez de ele estar outra vez a pensar, e agora como é que eu vou lidar com isto e como é que eu vou fazer? Ele automaticamente, se já traçou aquele percurso uma vez, é quase como os nossos GPS, sabes? Estás em Lisboa e queres ir para o Porto, vais uma primeira vez, metes no teu GPS, ele traça o teu percurso e tu podes gravar aquilo, não é? Para a próxima vez que quiseres ir de Lisboa ao Porto, basta tu dizeres outra vez, olha, quero fazer o mesmo percurso que já fiz. E ele simplesmente te manda fazer o mesmo percurso. O nosso cérebro, de uma forma muito simplista, funciona desta forma. O que significa que se nós, perante um problema, choramos, irritamos, ficamos angustiados, vamos à cama, ficamos sem reação, isto é o comportamento que o nosso cérebro aprende. Então, perante o próximo problema, o que é que nós vamos fazer? Ter exatamente o mesmo tipo de comportamento. Então, nós precisamos de quebrar isto. Então não é só o fingir no sentido de agora vou acreditar que estou feliz e de repente fiquei feliz, não é isso, mas é o promovermos algum tipo de dinâmicas no nosso dia, como por exemplo, e tu no yoga de riso fazes isto muito bem, não é? E nós já fazemos aqui um exercício, mas por exemplo, foste à copa beber um café e entornaste o café para cima de ti. Olha que espetáculo, Sim, é dar a volta, não é? estou toda suja! Oh, Sabrina, obviamente nós estamos aqui a rir, mas estamos a falar de coisas muito sérias, porque isto a nível do nosso cérebro, isto é um quebrar de rotinas e de automatismo incrível. E é nós desvalorizarmos uma série de crenças e de protótipos que nós temos guardados e armazenados no nosso cérebro. Incrível! Porque nós aprendemos a relativizar as coisas. E isto era um problema pequeno, como entornarmos o café. Ok, a seguir até podemos ir ter uma reunião importante e é chato ir com a camisa suja. Mas, quer dizer, o que é o pior que pode acontecer?
Não é? Sim. E aprendermos a relativizar um bocadinho estas coisas, porque depois quando nos aparece os big problems, não é? Os problemas em ponto grande, que são muito mais do que entornar uma chávena de café para a nossa camisola, com uma reunião importante a seguir, este sistema já foi fragmentado. Então, perante um estímulo que é o problema, já não tendemos a reagir exatamente da mesma forma. E isto é incrível. Com uma pequena mudança de comportamento, quanto nós produzimos de bem-estar a nós próprios. E depois há outra coisa fantástica, Sabrina, é que o rir provoca em nós, e é aqui que há o link entre aquilo que é felicidade e o riso. E Exato, que. isso que te queria também perguntar, o que é que tu achas do elo entre a felicidade exatamente e o riso, não é? Que acho que é importante esta conexão. Sim, muito importante. Olha, só dizer-te aqui uma coisa que há bocado fiquei aqui com o pensamento pendente, que é, quando eu percebi que as empresas tinham que fazer alguma coisa, para além de que as pessoas tinham que fazer alguma coisa, e há muitos colegas meus a dizer, ah, mas a felicidade é só da nossa responsabilidade. É um facto, eu não posso chegar ao pé de alguém e dizer assim, olha, agora vamos fazer isto porque isto vai-te fazer feliz. Se a pessoa não decide internamente ser feliz, não vai haver empresa nenhuma no mundo que vá fazer com que ela seja feliz. Por mais ambiente espetacular que tenha, que tenha, por exemplo, aquilo que muitas das vezes é associado em Portugal à felicidade do trabalho, que é uma mesa de matraquilhos, uma sala com PlayStations, fruta na copa, café à disposição. Essas coisas são importantes. Mas são importantes porquê? Porque, mais uma vez, o nosso sistema de recompensas é ativado quando nós nos paramos com esse estímulo, e neuroquimicamente também existe ali uma produção dos chamados neurotransmissores ou das hormonas da felicidade, e aquilo dá-nos aquela sensação de isto foi um miminho que me deram, foi uma recompensa pelo meu esforço, é uma recompensa pelo meu empenho, pelo meu trabalho, pelo meu compromisso, e não deixa de ser verdade, mas isto não é tudo. Portanto, internamente nós temos que decidir realmente que queremos ser felizes na vida, porque nós somos sempre uma única e só pessoa, no trabalho e fora dele, não é? É mesmo, do meu ponto de vista, é mesmo uma decisão. É mesmo uma Olha. decisão. Deixa de ser, entre aspas, uma escolha. Claro que temos a possibilidade de escolher, mas ao final é uma decisão. No momento que decides, é que já não permites que determinadas coisas que te possam fazer infeliz entrem na tua vida sequer. É como se criasses uma bolha à tua volta e estas deixam-te de afetar pelo menos a um nível que te afetavam antes de decidir ser feliz. Sim, sem dúvida. E ainda aqui, já agora aproveito para partilhar. Um dos principais estudos que nós temos na psicologia positiva, aliás, no fundo, aquilo é uma compilação de vários trabalhos científicos que foram feitos ao longo do tempo, e chegou-se a uma conclusão dessa análise: é que, de facto, a nossa felicidade, 50%, está pré-determinada, digamos assim, ou há uma grande influência genética. Então, aquilo que nós herdamos dos nossos antecessores é muitíssimo importante. Então, se somos felizes ou infelizes, thanks dad and mom, por tudo aquilo que nos deixaram, não é? Seja ele muito bom ou muito mau. Mas depois temos os outros 50%, em que se divide. 10% é o contexto, e o contexto tem a ver com as condições sociopolíticas, económicas, ambientais, de segurança, em que nós vivemos. O nosso contexto familiar, inclusive, e que nós muitas das vezes não escolhemos. Ou seja, enquanto crianças, nós não escolhemos a família onde nascemos, nós não escolhemos a condição social onde crescemos, não escolhemos a cidade, a vila ou a aldeia onde nós nos desenvolvemos. Nós temos uma série de coisas, é um facto. Mas quando somos adultos, há que pensar que depois temos os outros 40% que são única e exclusivamente da responsabilidade das nossas escolhas deliberadas. E as nossas escolhas deliberadas é olhar para tudo aquilo que vivemos até sermos adultos e pensar: o que é que eu quero fazer com isto? Eu quero fazer disto um drama, ou eu quero fazer disto uma experiência de aprendizagem? O que é que eu tenho hoje de significativamente bom a nível de caráter, de valores, de crenças,
por ter passado por tudo isto. E esta mudança de perspectiva que eu acredito que todos nós precisamos de fazer diariamente, precisamos de treinar isto diariamente, porque, como tu dizes, é uma decisão, e é uma decisão deliberada, ou seja, é consciente, é eu conscientemente saber que passei por uma série de situações, mas eu escolho tirar o melhor daquilo. Ou então, se eu estou a viver neste momento um problema, uma dificuldade, é eu olhar para aquele problema, para aquela dificuldade e pensar assim: espera, isto não é bom, é um facto, mas o que é que esta situação me está a obrigar a utilizar de bom que eu tenho em mim? Ou a desenvolver, não é? E isto é ótimo, porque isto obriga-nos a um nível de autoconhecimento e a um nível de desenvolvimento pessoal incrível, e quando nós nos conhecemos e sabemos o que é que para nós nos faz bem, o que é que valida, no fundo está na base das nossas decisões, nós temos o caminho aberto para a felicidade. Pois é. E uma das coisas que podemos fazer para sermos felizes no trabalho e fora dele é precisamente rir, porque o riso, e agora respondendo à questão que fizeste, relativamente ao link aqui entre a felicidade na vida, no trabalho e o riso, é que o riso é um promotor incrível daquilo que são chamadas as hormonas da felicidade. E muitas das vezes nós não temos essa ideia, mas existem principalmente quatro hormonas neuroquímicos que são promotores de nós nos sentirmos felizes, que é eles a dopamina, a oxitocina, a serotonina e as endorfinas, que contrariam completamente o efeito do cortisol, que é aquilo que nós sentimos, e acredito que durante esta pandemia todos nós vivemos com elevados níveis de cortisol, e aquilo que acontece quando nós vivemos uma situação de stress, é aquilo que nos faz sentir aquela angústia no estômago, uma pressão ao meio do corpo, parece que o corpo se está a dividir em dois. Muitas das vezes ficamos aqui com a sensação que temos uma coisa entalada na garganta, e tudo isto nós rimos, não é? Para desbloquear isto. Mas porque eu vou fazer estes três Nós temos que desbloquear isto. E quantas das vezes? Sabrina, eu acho que cegas já estão habituadas a ver-te a rir e a ouvir a expressão de que rir é o melhor remédio. Mas de facto é mesmo, porque isto promove todas estes neurotransmissores que eu te disse, e uma produção muito, muito elevada, que contraria o efeito do cortisol, que é este efeito negativo, e fazem precisamente sentir mais relaxados, com um melhor humor, porque muitas das vezes as pessoas também acham, e acredito que tu já tenhas desmistificado ao longo aqui destes encontros que tens feito com pessoas incríveis, eu às vezes vejo uns bocadinhos de que o yoga do riso e o rir não tem nada a ver com o humor. Nós podemos ter um humor de cão e rir porque temos um humor de cão e apetece-nos mandar tudo ao ar. Sim, exatamente, E é utilizar um bocadinho estas técnicas para promover isso, porque isso é extremamente importante. E depois outra coisa, em contexto de trabalho, e por isso é que acredito que muitas empresas cada vez mais apostam neste tipo de dinâmicas, porque é divertido, promove uma interação incrível entre as pessoas de uma mesma equipa ou de uma mesma empresa. O rir, que lá está, como promove muito esta produção dos neuroquímicos da felicidade, baixa um bocadinho as barreiras hierárquicas e as barreiras interpessoais, e isso é ótimo. E para além disto tudo, isto pode custar 0 € às pessoas, porque rir é uma coisa natural, rir só depende de nós, não é? É isso, É uma decisão, exato. como ainda há pouco estávamos a falar, não é? É uma decisão, então por que não rir? Ajuda muito nesta parte neuroquímica e depois ajuda também logo naquela conversa inicial que nós tivemos de quebrar aqueles circuitos automatizados que nós temos e temos em relação a tudo na vida. Já toda a gente foi a conduzir e às tantas não se lembra do caminho que fez. Mas a verdade é que nós fazemos isso com imensas coisas no nosso dia a dia, nós nem nos apercebemos. Pois é, pois é, pois é.
Pois é, Liliana, que partilha tão gira. Eu quero agradecer imenso às pessoas que estão a visualizar o nosso programa de hoje. Quero agradecer Maria Pereira, Maria Frangueiro, Ana Soares. Muito obrigada pelos comentários e pelo apoio e por estarem aqui hoje. E agora, Liliana, vamos pôr um bocadinho isto tudo na prática. Que te parece se nos apresentas um exercício de riso para a gente rir juntas e também as pessoas que estão aqui em casa acompanhar, nos possamos rir também todos juntos. Então, olha, a minha proposta, e até porque estamos todos em pandemia e maior parte de nós a trabalhar a partir de casa, há coisas caricatas em reuniões, não num momento divertido como este que nós estamos aqui a falar de felicidade de uma forma séria, mas a brincar. E há muitas pessoas em teletrabalho em que muitas das vezes têm o marido, os filhos, o gato e o periquito tudo a chamar a atenção. Então a minha proposta é que nós neste momento imaginemos que estamos nessa situação numa reunião super importante com alguém que está aqui connosco e temos todas estas pessoas à nossa volta a pedir a nossa atenção e nós vamos focar em nós e vamos rir. Então vamos rir do periquito que está a cantar. Quer água e quer a ração. E da criança que quer atenção e quer o brinquedo. E o jantar que está a queimar. E vamos rir destas coisas todas. Então essa é a minha proposta neste momento, ok? Vamos então rir de todas essas situações. E acho que quando nós vamos buscar estas memórias de coisas reais, torna-se muito mais fácil. Então, bora lá rir desta situação. Obrigada mesmo, muito obrigada pela tua participação, por aceitar o convite. Foi uma partilha realmente extraordinária, como está dizendo também a Maria Pereira, concordo plenamente, acho que todas concordamos plenamente, todas as pessoas que estivemos a visualizar e estivemos aqui presentes, concordamos que foi uma partilha realmente muito enriquecedora. Estamos muito gratos, Liliana, ok? E queria saber se querias deixar assim uma mensagem final, para fechar o directo de hoje, conta-nos. Sim, muito obrigada a ti, Sabrina, pelo convite. Muito obrigada a todos que nos estão a ver. Muito obrigada a todos aqueles que vão ver e que se vão rir de nós e connosco, que isso também é muito importante. E a mensagem é, utilizem estas pequenas técnicas, porque a felicidade já há muito que deixou de ser uma utopia. E depende realmente de pequenas decisões, como nós rirmos das situações. Não resolve o problema, mas ajuda imenso a ter uma outra disponibilidade para resolver. E isso é que é a chave. Então, a última mensagem é mesmo esta. Riam e sejam felizes, porque são estas pequenas coisas que fazem a vida valer a pena. Muito bem! Muito bem! Yeah!
Fantástico, Liliana, muito obrigada mesmo, muito obrigada. Muito obrigada a todos por estarem aqui. Próxima segunda-feira, às 7 da tarde, já voltaremos a estar para mais um ciclo do Riso. Tenham uma semana fantástica, porque merecem. Vem aí um feriado, esperemos que esteja solinho para podermos passear e sejam, como bem disse a Liliana hoje, muito, muito felizes. Muito obrigada a todos e... Uma boa parte a todos. Tchau, queridos. Obrigada. Obrigada. Tchau, tchau.